O bruxismo ajuda muito nesse desequilíbrio da cavidade bucal e na formação dos gases do mau hálito, né? Então, da mesma maneira como o ronco, como a respiração bucal, o bruxismo ele causa essa atrição dos dentes contra a mucosa, das bochechas, da língua, e a gente tem uma formação excessiva de biofilme lingual, né? Também, muitas vezes, o bruxismo, como ele está associado a sinais de estresse, de ansiedade, são pacientes que apresentam uma diminuição do fluxo salivar, né? O bruxismo ele é regido pelo sistema nervoso central e isso pode também resultar numa alteração das glândulas salivares. Então, está tudo muito interligado. São processos que eu gosto muito de estudar e atendo muito aqui na clínica, né? A questão do tratamento do bruxismo, as disfunções da articulação temporomandibular e a halitose. Então, às vezes, é bem frequente eu receber pacientes que têm a queixa tanto do mau hálito quanto do bruxismo, dor de cabeça, dor nas articulações, os estalidos, até mesmo dor de ouvido, sensação de abafamento, tensão muscular, dor de cabeça. Então tá tudo muito interligado. Quando nós fizemos uma anamnese bem completa e conversamos com esse paciente, a gente consegue identificar todos esses fatores que vão se somando e uma especialidade incrivelmente tem muito a ver com a outra. Então fique atento, se você apresenta algum desses sinais e sintomas, procure um cirurgião dentista capacitado.